A Lenda do Curupira. No fundo das matas, bem longe das cidades e das aldeias, quando soam gritos longos e estridentes, é o Curupira que se aproxima. E o melhor a se fazer é sair dali rápido, correndo. O Curupira é um anão de cabelos vermelhos, dentes verdes e com os pés virados para trás. O Curupira é o protetor das árvores e dos animais. Bate nos troncos das árvores como se fosse tambores. Testa a resistência delas quando ameaça cair uma tempestade. Por isso, ele deixa os caçadores perdidos dentro da floresta. Quando vem um curupira, eles perdem totalmente rumo e os caçadores não sabem mais achar o caminho de volta. E para atrair suas vítimas, o curupira às vezes chama as pessoas com gritos que imitam a voz humana. Hey! A lenda do curupira é contada em todo o Brasil. E em algumas regiões, ele tem o nome de caipora. Tchau, pessoal! Até o próximo vídeo com a lenda A Mula Sem Cabeça. Ah, e não esqueça de se inscrever no canal!